Olha, liga-se quem 5 com a Nova Liga 3 para a gente ver a Praça de Goat. Homem, vá lá, vá lá. Para ver se a gente vê alguma reis ou assim alguma vaca acomodada. Ok, liga-se a televisão aí para a gente ver a Feira de Goat. Liga-se aí para a gente ver a Feira de Goat. Para ver se a gente vê alguma reis e alguma vaca acomodada. Ali. Bem, como estão a ver, isto é que é o bailinho que ficou com a fama da Feira de God. Não os conhecia pessoalmente, que já conhecia o Presidente da Junta, assim não o conhecia. Uma sorte que o senhor tem. E as pessoas também gostam de ver quando o senhor diz para ver se tem alguma vaca que me dá. É, se a gente tiver sorte, não é? Para fazer um bom negócio, não é? A gente quando vai à praça é para arranjar alguma coisa que me dá. Para não ter nada que preste, a gente fica em casa, não é? Não sei. Portanto, Sr. Presidente... Sou Presidente? Não, aqui é um membro de bailinho, como os outros. Há quantos anos tem aqui neste bailinho? Pois, nós formamos esse grupo em 2011, portanto já vamos com 13 anos, certo? 2011, 2020, é. Só que temos aqui um agente de repressões aqui, claro, normais, houve anos que o pessoal não podia, por questões pessoais, e também paramos os anos de Covid, como todos, não é que é assim mesmo? E pronto, e este ano estamos aí na luta para ver se apresentamos, se agradamos o público, que é assim mesmo. Já saías no carnaval antes de saíres do bailinho? Carnaval tradicional, para assim dizer, não. Saí com os idosos aqui de São Brás, com a terceira idade, uns 4 ou 5 anos. E depois fiz muito reggae, parei. Houve essa malta aí que apareceu lá em casa, convidou aqui a mim e a minha esposa para a gente entregar o bailinho. E a gente veio por aí abaixo, desde 2011 estamos cá. E vamos. Estás logo a representar? Logo a representar. Isso é uma coisa que já vem um bocadinho de inata, para assim dizer. Já represento já há muitos anos nos escoteiros, nos focos de conselho, sempre fui assim um gajo que gostava de contar umas anedotas, umas de luz. Ali o senhor que está ali por trás da câmara sabe bem que também foi escoteiro, ainda o apanhei, e pronto, isto começa assim. Os escoteiros, aliás, é uma escola de vida e uma escola de teatro. Este amigo também passou por lá, também é da mesma altura, a Magda também teve nos escoteiros. Os escoteiros, nessa perspectiva, são uma escola de teatro muito importante. Quantos elementos é que vocês contam aqui no vosso bairro? Sabes de cor, por acaso não tem 19 elementos. E o assunto é vosso? O assunto é feito por mim, é uma ideia de grupo, e depois depois tem a competência lá de tirar umas piadas e de tirar fazer umas rimas. Tem a competência? Não, não tenho competência nenhuma. Eu vou andando, por acaso não tenho o poder de rima, consigo estruturar a história toda, tiro umas piadas, meto ali e depois vou tentar arrumar aqui. A concessão do assunto em si, piadas e a história, é feita ali em 2-3 dias. E depois para arrumar é um mês. O vosso bailinho é todo em rima. Todo em rima. É mais difícil fazer. Eu acho que é mais difícil fazer, mas também sinceramente, e não menosprezando quem faz sem rima, eu acho que o carnaval tem que ser com rima. Isto aí há coisas que não se podem perder. Eu sou um bocado tradicional nesse aspecto. O nosso bailinho não é um bailinho tradicional, para assim dizer, um bailinho aberto, um bailinho tradicional, ou é de pandeira, ou é de varinha, não sei o quê, mas primamos por ter uma marcha, primamos por ter uma saudação, um forte na marcha, uns violões, e o assunto com rima, acho que há coisas que não se podem perder, e a essência de carnaval, na minha opinião, está aí. Okay. Muito obrigado. Então vamos falar aqui com o homem que vai sempre à Feira de Goado. O senhor, além de sair no carnaval, também soube que queria falar com vocês mais cedo, e o senhor estava em Santa Maria, não era? Sim, tentado a trabalhar agora em Santa Maria. Portanto, sim, o senhor tem um trabalhinho difícil? É, de vez em quando, a gente anda aí, tem que andar num lado e no outro. Soldador, mergulhador, não é fácil? É, mergulhador, a gente faz tudo. Faz tudo? Faz tudo. Como é que isso é de soldar debaixo de água? Isso é fácil? É como nas outras coisas, é soldar, tem as suas técnicas, um pouco diferente de ser fora de água, mas de resto. Mas o principal não é isto, é a construção civil. Ok, e agora quando chega o carnaval, claro que fica doido para vir nisto, não é? A gente tenta, quando pode, eu já tive vários anos que também não pude vir. Nasceu aqui neste bailinho? Não, nesse grupo, o primeiro ano foi o ano passado. Eu fazia parte do outro grupo e depois tive vários anos também sem sair, e eles já convidaram e vim o ano passado e foi muito bom e pronto, e em princípio é para continuar. Foi tanto bom que eu gostei e trei para a Feira de Goado, fica sempre aquela apresentação. Agora não sai mais. Ainda bem, sim. Quando viste aquela apresentação na Feira de Goado, o que é que achaste? Gostei da lembrança. Foi uma boa lembrança. Eu pessoalmente gostei e acho que toda a gente gostou de... Pronto,
terem-se lembrado de colocar aquilo lá na entrada. Os imigrantes, não sei se sabes, eles gostam muito daquela parte. Ah, penso que sim, devem gostar. Deve. Foi a melhor coisa que eu fiz para botar aquilo. Aquilo foi, está ligado ao canal, está completamente ligado ao canal. Eu vou-te contar uma história sobre isso. Há um senhor das Cinco Ribeiras, que é o seu Cunha Carteiro, não sei se sabes quem é. Não sei. Telefona-me e diz-me assim: já há dias que não pões a Feira de Gode. Só assim, eu tenho posto sempre a Feira de Gode. Se não, eu vejo um balinho. Eu disse: homem, eu sou que espero quando esse balinho acabar que vai entrar a Feira de Gode. E eu pensava que aquilo era um balinho. Que aquilo era o balinho, exatamente. Estás a ver como é que funciona? Não, mas foi bom, foi bom. Portanto, aqui no balinho só representas, não é? É só representar. Não sabes tocar instrumental. Mas faço muito barulho. Tocar é mais difícil, não é? Mas barulho eu faço bastante. Não, não, tocar não, nada. É só... Posso saber qual é a personagem que vais fazer? Ou é o segredo? É o Tio João. Vai ser o Tio João também, da mesma maneira. Mais ou menos da mesma maneira. Se for estar um bocadinho mais abatido, mas pronto. Se faz parte. Muito obrigado ao Tio João. De nada. E um bom carnaval para si. Igualmente. Eu vou falar aqui com a senhora que era a diretora do Lar de Idosos. Não, não, senhor, e foi esposa de João. Ah, foi esposa. Era um casal que frequentava o Lar de Idosos. Ah, é porque havia uma senhora também que estava lá sentada ao lado, que aparece na feira, é a senhora, não é? É, sim, senhor, sou eu. Sou sim, senhor. E o que é que faz aqui? Só representa? Ou... Sim, sim, só represento, não faço mais nada. E ajuda o marido a fazer as rimas? Às vezes, não tem muito jeito também, por isso ele às vezes fica enrascado com o teatro. Ele foi buscar aquele dom para fazer rimas? Já vinha de família? Ele acabou de dizer que não sabe fazer rimas, é que ele não tem o dom de rima. Ele vai a procurando e vai tentando encostar palavras que cabem em ar, procurar palavras que cabem em ar e vai andando assim. Uhum. Depois aquilo leva o assunto todo o ano a fazer aquilo. Não, pasta é um ano. É o senhor Natal. É só o senhor Natal, é que eu começo. Um bom carnaval. Obrigada, boa noite, obrigada. Bom, e agora vamos falar com... O José Gaspar. José Gaspar, natural aqui de São Brás. Sim, senhor. Portanto, o senhor, o que é que faz aqui no balinho? Pronto. Além de tocar, claro. Além de tocar, representar uma pesquinha só, também faço os arranjos das músicas. Também faço os arranjos. Portanto, arranjos de músicas conhecidas, não é? Algumas são conhecidas, outras a gente às vezes vai buscar ali aos confins da internet, mas sim, por norma sim, a gente junta-se todos, tentamos perceber, olha, vamos tentar levar essa música ou não, não sei o quê, depois é levar para casa, ouvir muito e tentar fazer alguma coisinha. Vocês por acaso não procuram arranjar música que não tenha direitos de autor? Para quando a gente está a gravar o balinho nesse acortado? Pá, isso acho que só músicas muito antigas é que já não têm os direitos de autor, não é? Pá, a gente nunca pensa nessas situações, não é? Já aconteceu o balinho a ser cortado, há algum? Da vossa parte? Pois, isso aí, da nossa parte... Portanto, há quantos anos sai aqui? Neste grupo, desde 2011, penso eu. Sim, mas já saías no carnaval lá? Sim, sim, fui noutros grupos, pronto, saio desde 2001, mas com algumas interrupções, mas sim, agora este é para fechar. Quantos violões vocês têm aqui neste balinho? Neste momento temos 5 violões. 5 a fazer forte? 5 a fazer forte. Isso deve ser bonito. É muito bonito. Eu gosto muito. Acho que é o forte, pronto, é aquela altura que os violões é que sobressaem mais um bocadinho, não é? Exatamente. Se fores num balinho que já não tem esses fortes, já não sentes a mesma vontade? Não é a mesma coisa. Não é que não se faça, mas eu gosto muito de um forte e acho que é aquele momento dos violões, pronto. E aquela parte do acompanhamento? Sim, é muito, muito importante. É para isso que eles estão lá, os violões. Exatamente. Muito obrigado. Nada. Um bom carnaval. Igualmente. Boa noite. Bom, boa noite. Como é que se chama? Ora viva, sou Bruno de Sousa. Sou Bruno de Sousa. Sou Bruno, eu ouvi dizer que o senhor foi o fundador deste grupo. Um dos fundadores, talvez? Um dos fundadores. Eu, a minha esposa, juntamos aí uma malta, uns casalinhos. E pronto, e fomos renovando à medida que foi passando os anos, e pronto, e hoje em dia temos esse grupo lindo que está aí, meninas lindas. Anteriormente já saías no carnaval? E saí na Cidade Nova das Lajes, saí lá muitos anos, e depois fiz uma pausa lá e fundei aqui este grupo. Portanto, é gostar do carnaval? É gostar muito. Ainda este ano não vou, mas estou aqui com a alma. Ok, já estou a ver isso. Portanto, o primeiro ano que fundaste isto, sabes quando se forma um grupo novo, nem sempre se tem os toques todos, porque está tudo inquietaste aqui a arranjar. Foi mais ou menos fácil. Muitas pequenas foram para a primeira vez, foram ensinadas naquele ano para tocar na dança, e pronto, e a coisa foi. E agora está o grupo. E agora está um grupo enorme. Sim, senhor. Olha, muito obrigado, um bom carnaval para vocês. Igualmente para o senhor. Obrigado. Mas, boa noite. Boa noite. Como é que se chama, senhor?
no Normont. O que é que vais faz nesse Normont? Não faço nada. Nada. Por aí enrestado, mas essa gente. Toca instrumental? toco bandolim. Neste caso é banjo, banjo americano que é com a afinação de bandolim. E é isso. Olha, já que está a falar em banjo, sabe que o banjo também serve para tocar moldeia? Claro, então por acaso vou é com a tocar moldeia. É mesmo a tocar moldeia. É, sim senhor. Já é mais difícil do que está a fazer aqueles acordes. Nem sequer sei tocar o banjo com os acordes. Sei, aprendi a tocar bandolim, depois adquiri aquele instrumento e pronto. E venho e vou tocar a melodia com o banjo. É um som diferente do bandolim. Por acaso dá mais som com o bandolim e é fácil. É uma coisa diferente. E apresentar também. Agora vou fazer umas coisas para aí, hoje encava-me no meio do assunto. Epa, eu estou curioso agora, já que falou no banjo, porque é um instrumento que eu gosto muito de ouvir. É um instrumento mais tradicional da América que eles usam. Será que podia tocar aqui qualquer coisa para as pessoas ouvirem um banjo? Epa. Um bocadinho de uma só moda se, qualquer. Só mas... se for para enganar, há um violão para a companhia. A gente vai arranjar isso? Vamos arranjar isso? A gente depois mete igual com... Ok, para a parte final. Eu acho que sim. Portanto, tu estavas-me a falar de umas galinhas quaisquer. É, lembrei-me dessas teorias. Ainda sei como é que nasceu as teorias. Sei que há uma pessoa que, por acaso, o fundador do canal Ilha 3, que é um gajo que dizem que faz muitas partidas, e, ou menos na altura fazia, e que num tal dia foi surpreendido por vários telefonemas de pessoas que queriam comprar galinhas. Eu fui falar, não sei. Acho que foi um anúncio qualquer que tinha no diário em Solar. E vendia-se frangas ou coisa assim, não sei se era frangas novas, não era, mas se era frangas, via-se novas, não é? E acho que foi todo o dia sempre gente a ligar, a dizer que queria comprar as frangas e ele sem ter frangas para vender. Mas pronto, acho que foi mais ou menos isso, é verdade ou mentira? Mais ou menos, eu posso contar a história se tu queres saber. Não, já agora gostava de saber. Eu vou contar esta história em público pela primeira vez. Olha, força aí. Pronto. Dá para ser no bailinho, não é? O seu Manuel Jorge da Vila de São Sebastião, não sabe quem é, da Associação Agrícola. Não sei quem é. Sabe quem é? Aquela secretária do secretário da Agricultura. Da Agricultura? Sim. Sim, agora eu acho que estou a ver quem é. Sim. Esse senhor, portanto, eu fazia lá algumas partidas, quando podia. E ele foi ao Diário Insular e pôs um anúncio que dava-se pintos de galinhas coadeiras. Ok. E botou o meu número de telemóvel. Ainda foi pouco. E comecei a receber chamadas. Na quinta-feira, já às 11 horas da noite, e a primeira pessoa que chamou para mim foi o Toalho Galo de Posto de Sonde. Exatamente. É, e por acaso isso é que no e outro ele dia disse-me: ah, pá, eu tenho aqui, queria saber se o senhor tinha pintos de galinhas poadeiro. E eu disse: pá, pintos não tem, mas tem galinhas. Se eu quiser uma galinha, eu posso arranjar a minha sogra. E a minha mulher estava na cama, disse logo: leva a tua mãe. Mas não sabia o que é que se passava, não? Não sabia, mas mais uma chamada a seguir, depois de sono, outra vez pintos. E disse: é pá, isso anda coisa aí. Isto já é quase meia-noite, que o jornal sai, não sei se sai à noite para o lado de Angra, da gente às 11 horas, e aquilo foi uma coisa terrível. Mas no outro dia foi mais, não foi? No outro dia de manhã começou às 7 horas da manhã, até tive chamadas de São Jorge e da Graciosa. Não, era o pessoal que estava com necessidade de galinha. E era uma coisa séria. O que é que eu fiz? Disse: bem, isto foi uma brincadeira. Só e fui ao Diário Insular e disse assim: quero saber quem é que botou este número de telefone aqui. Ele disse: eu não posso dizer. Eu disse: não pode. Vou chamar a polícia. O homem disse logo: foi o Manuel Jorge. Disse ao Mareiro isto que eu queria saber. Eu peguei no meu telefone e reenviei todas as chamadas para a Associação Agrícola. Ei, que dia. Eles começaram a receber chamadas lá e eu depois atendi algumas chamadas e disse às senhoras que traguem os caixotes que estão-se a acabar. E depois vim para a rua e estavam elas a subir para a Associação Agrícola com os caixotes na mão para ir buscar pintos e o Manuel Jorge fugiu para cá. Isto é que é chamado mais de 100 anos. Isto é que é até mais de 100 anos. Isto é que é a história dos pintos. E sabia que na altura foi mais ou menos espírito. Mas podes aproveitar isto para fazer um assunto para o homem. Não, isto dá mais do que um assunto. Mas pronto, é o que tens. Olha, muito bom. Um bom carnaval para sair e arranjo lá um colega para tocar uma mesinha, porque a gente quer ouvir aquilo a tocar. A gente está a ver se arranja igual. Muito obrigado.
noite. Está boazinha? Boa noite. Olho para ali. Como é que se chama? Leonor Festa. Leonor Festa? Sim. Não me diga que é filha de Foz. Sou, sim, senhor. Vem da terra cheia aqui no sítio. É verdade. O que é que faz neste bailinho? É só tocar música ou representa também? É a tocar e este ano é a cantar. Portanto, claro que canta bem, já sei que canta bem. Faz-se o que se pode. Faz-se o que se pode, não é? Já está neste grupo há muito tempo? Ou... Este, se não estou em erro, é o quarto ano. O quarto ano que sai? Sim, entrei em 2018. Ok, sim, senhora. Então vai de mestre? Não, mestre não. É só ir lá à frente cantar e voltar para trás. Ok, era muito obrigado. Obrigada. Um bom carnaval. Obrigada, igualmente. Bem, boa noite. Boa noite. Como é que se chama? Júlia. É daqui de São Branco? Não, sou das Fontinhas. Fontinhas. Sim. Portanto, o que é que faz neste bailinho? E neste bailinho toco violão. Só? Meses depois, também canto de vez em quando. E não representa? Não. O ano passado disse uma quadra, mas não é nada. Portanto, não, passou. Toca violão, aprendeu a tocar violão lá nas Fontinhas? Sim. Portanto, já sabe fazer os fortes e aquelas as passagens todas? Tem que ser, senão não é difícil, bailinho. Não? Mais ou menos. É que para si, ao princípio, aquilo foi uma dor de cabeça? Pois tem anos que é um bocadinho mais complicado. Depende do tom que sai, não é? É. Ok, olha, muito obrigado. Um bom carnaval para si. Obrigada, igualmente. E corra tudo bem. Obrigada. Eu vou-me pôr de pé. Mesmo assim não chego. Não é fácil. Não é fácil. 1,82m. 1,82m é só mais 4 do que eu. Mas a senhora está de sapatos altos? Não, não, não. Não. Nasceu nos dias grandes? Exatamente. Portanto, um dia bom. O que é que faz aqui neste bailinho? Olha, já vou neste bailinho desde que ele começou. A tua fundadora? Sou. Podemos dizer que sim. Não fui eu que criei o grupo, mas já o integro desde do seu início. Eu faço sempre, desde o início, faço sempre parte do assunto também, um pequeno excerto do assunto e também toco. Qual é o instrumento? Já toquei flauta e lira, atualmente toco só lira, conhecido pelo xilofone. Faz parte da Filarmónica? Sim. Como é que está a Filarmónica daqui da freguesia? Eu faço parte da Sociedade Nova, das Lajes. E está bem. Ah, está bem. Está bom. Muito obrigado. Vamos fazendo por isso. Muito obrigado e um bom carnaval. Igualmente. Obrigado. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Eu estou a falar com o bolo. Ah, peço desculpa. Nada, a cebola, a senhora é que fez o bolo? Não fui eu que fiz o bolo. Mas eu estava a dizer que a senhora é muito gulosa. Eu sou um bocadinho gulosa. Um bocadinho. Uhum. Portanto, o que é que a senhora faz aqui neste planeta? Eu toco cavaquinho. Cavaquinho? Sim. Cavaquinho é uma coisa difícil, não? Não é muito difícil. Antes de tocar lagosta? Poxa, é melhor, mas é um bocadinho caro. É, meio caro. Há quantos anos sai aqui no bailinho? Este é o segundo ano. Segundo? Uhum. Mas já tinha saído em outros bailinhos, não? Já tinha saído mais duas vezes. Saí no bailinho da Vera Brasil e do Rui Nogueira. Ok. E depois vim para mais perto de casa, para este aqui. Que moras aqui em São Brás? Em São Brás, sim, exatamente. Então, tu gostas de sair no carnaval? Gosto muito de sair no carnaval. Gosto muito. Agora, estás a ver uma coisa, as mulheres hoje em dia saem quando carnaval, antigamente não saíam. Pois não. Já viste a pena que elas têm de vocês agora saírem no carnaval? Olha, a minha avó gostava muito do carnaval e nunca saiu, por isso, agora que a gente dá valor, o que antigamente eles não podiam fazer. Portanto, olha, está a ver? Manda um beijinho para a sua avó já agora. A minha avó já faleceu. Ah, já faleceu. Mas pronto. Mas era assim. É assim mesmo. Ok, era muito obrigado. Muito obrigada. E bom carnaval para si. Obrigada. Pode, já pode... agora quero mandar beijinhos. Pode ser. Diga. Quero mandar beijinhos para a minha família na América e no Canadá, para os meus primos e para as minhas tias. É assim, senhor, é verdade. Okay. Eu não sei se eles vêm, mas eu acho que há um tio meu que vê, por isso estou a mandar beijinhos para lá. Ok, sim, senhora. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigada. E eu vou ter que me ir embora porque esse bolo está-me aqui está a fazer mal. Está aqui a fazer mal. E eu vou acabar de como ele. Ok, muito obrigado, meu carnaval. Obrigada, igualmente. Está e pronto. Temos aqui o Sr. João. Eu não quero falar. Eu não quero falar. E queria que o senhor me dissesse o que é que vai perguntar. O que é que vais perguntar? O que é que vais perguntar? Que era para estudar aqui que eu tinha para dizer. Exatamente. Ó, João. Senhor. Um algo avanço, algo avanço. Igual vence. É sair aqui neste grupo. Portanto, o que é que sentes em sair aqui neste grupo? É, os amigos que trouxeram para aqui. Exatamente. Já estás aqui há uns anos. E venho nesta dança desde os 15 anos. Já vou fazer 22, por isso já são uns aninhos. Já estás aqui, digamos assim.
Portanto, o que é que fazes aqui neste barinho? Eu toco trompete. Trompete? E às vezes parece que toca acordeão também. Não, acordeão é só nos rois. Ah, é só nos rois? É, e é se for só dó, sol e fé. Se for para mudar muito nos acordes, eu não sei. Tem que ser os acordes que seja tudo ao pé uns dos outros. Aquilo é um instrumento difícil, não é? É um instrumento muito difícil. E então, se for para estar a andar ao mesmo tempo, mais difícil fica. Porque os doidos não acompanham os pés. E depois é uma coisa que não fica bem direita. Portanto, e só tocas trompeta ou representas também? Em todos os anos eu tenho direito a duas frases. E é uma inquietação para decorar. Ah, é? Às vezes levo 2 meses para decorar isso. É, homem, não me digas isso. É verdade. Tu eras bom aluno ou mau aluno? Eu ainda sou bom aluno. Então, sou tens que decorar isso. Sou bom de cabelo. Tu não. É, homem. Bom carnaval. Obrigado ao São Luís. E aguenta sempre isto assim, e a tua boa expressão. Sim, senhor. Bom carnaval okay. Para todos. Não é queres mandar uns beijinhos para um senhor da Guava? Para um senhor da Guava? Sim. Para quem é? É o senhor Estreito. O senhor Estreito? Beijinhos não, quando não gosta. Não gosta? Se fosse meia bola. Agora, beijo, não gosta muito. E para o teu avô das Fontinhas que faz aqueles presépios? Para o meu avô das Fontinhas e posso mandar beijinhos. E um abraço também para ele. E abraços, que eu vejo vocês todo o dia. Todo o dia vejo. E tiro aos juízes a minha avó, sim, que ele não ouve bem. Então eu boto a televisão muito alto. Os vizinhos todos ouvem a danças, cantruias, bailes folclores, tares de touros. É o que eu vejo todo o dia. Todo o dia. Doutor, um abraço para ele. Sim, senhor. E outro para ti. Adeus. Deixa, Luís, bom carnaval. É, bom carnaval. Bom, e agora vamos falar com... Beatriz. Beatriz. Portanto, a Beatriz, o que é que faz neste barulho? Toco cavaquinho. É, cavaquinho é uma coisa difícil de aprender? Não. Não? Muito fácil. É fácil? Sim. Porquê? Porquê? Não toca melodia? Toca. Só acordes? Sim. Por exemplo, uma moda, não consegues tocar uma moda no cavaquinho? Não, será? Senhor. E só toco as notas que eles me dizem para tocar. Fora disso. E gostas de tocar cavaquinho? Gosto. Quando chegas ao fim do carnaval, não estás com dores de braço? Estou, sim senhor, quando chego ao fim de uma dança, estou sempre dores no braço, mas pronto. Quem gosta, é assim. E quantas vezes estás no carnaval? É neste ou já estás há muitos anos? Eu só saí neste baile, mas já saio aqui desde 2016. Portanto, vinhaste e ficaste? Vim e fiquei. Gostas de companheirismo cá aqui? Gosto muito, o grupo é espetacular, damos super bem, é tudo muito bom. Ok. Muito obrigado, um bom carnaval para ti. Ah, e queria mandar beijinhos para a minha família que está na América, em Rhode Island, que eles gostam de ver estas coisas e pronto, é isso. Muito obrigado. Obrigada, boa noite. Boa noite, como é que se chama? Noite. Helena. Helena, o que é que faz aqui neste barulho? Toco e canto também. Qual é o seu instrumento? Banjo. Banjo também? Olha, temos a ouvir um banjo aqui, o som do banjo. É, portanto, onde é que aprendeu a tocar banjo? Foi aqui no Baidim, sim. E tocou logo, foi banjo? Ou como... Foi banjo, sim. Começou logo em banjo? E foi difícil? Sim. Portanto, agora é capaz de tocar bandolim depois da... Não. Não? Pronto. É, muito obrigado e um bom carnaval. Obrigada, igualmente. Bem, muito boa noite. E viemos encontrar aqui uma senhora do continente, que não faz parte do Baidim, mas veio ver talvez o ensaio, não foi? Eu vim ver o carnaval do Ilha Terceira, propositadamente. Que já mas viu aqui o enxaifa? Vi. O que é que acha destes bailinhos de carnaval? Acho diferente, original e com uma riqueza histórica muito grande. E que alguns nem sequer sabem a riqueza que eles têm. Exatamente. Portanto, isto... A primeira vez para mim, quando eu vim aqui, foi um... fiquei, quando me falaram no carnaval, pensava que era aquele carnaval tradicional, nas ruas e não sei o quê, portanto para mim foi mesmo uma surpresa. Aqui havia os dois? Sim. Já se perdeu uma ajuda? Sim, sim. Nunca imaginei que fosse um carnaval mais à porta fechada, digamos, com um bocadinho de teatro à moda, de revista, que eu gosto muito. Nós somos oriundos do continente. Existe alguma parte no continente que existe este tipo de carnaval? Não. Que eu conheça, não. Isto na cercada com a gente, não sei como. Olha, muito obrigado. Obrigada. Volto sempre aos Açores para ver o carnaval. Sempre que puder, eu estou cá. Muito obrigado. Não. E se quiser ver os bailinhos, vão dar no Canal Ilha 3 depois do carnaval. Ah, vê lá fora. Okay. Canal Ilha 3. Vou ver, com certeza. Obrigada. Nada, obrigada eu. Oi, pá, é só um pouquinho. Oi, pá! 1, 2 e... Thank you.
Bom, e vamos finalizar aqui esta entrevista com o bailinho da Feira do Gado, como é conhecido, aqui em São Brás. Obrigado ao Luciano. Obrigado a vocês por fazerem esta brincadeira. Isto não é a vossa moda, que eu sei que não é. Foi uma brincadeira. Aí é. E o ratão? O ratão está ali. Epá, estou afinal a um bar com o ratão que vão ver. O que aconteceu foi a gente teve nos tons, foi alguma da hora que a gente ainda estava a conseguir. Epá, pronto, são coisas que acontecem. Agora, as passagens, pronto. Epá, mas isso quarta-feira está pronto. E é assim o pessoal da terceira. Não é assim, isto não é bem assim, mas já fica melhor. E é assim o pessoal da terceira, à última da hora, se for preciso fazem uma marcha, se for preciso fazem um balinho. E foi feito agora aqui esta surpresa que fizeram para a gente, porque isto não é as modas deles. Não, isto é só para de brincar. Para brincar, fizeram isto. Muito obrigado a todos vocês. Vamos estar na Vila Nova a gravar o carnaval, não direto. Obrigado ao Luciano, obrigado à malta toda, bom carnaval e que escorra bem. Muito obrigado, até à próxima, obrigado. Obrigado, obrigado. São médias e mascarados, cantando pelos caminhos, lembrando os tempos passados. Velhos e novos, tudo canta de contente, o carnaval ficou gravado na alma de toda a gente. Danças, bailinhos, comédias e mascarados, cantando pelos caminhos,